Então, amiguinhos, uau, olha esse comentário. Esse tal de SiGma disse assim: vira homem, pi. Eu não gosto desse tipo de comentários. Na real, eu acho que os SiGmAs não gostam dos coloridinhos. Mas a gente é tão legal, tão divertido, tão feliz, tão cheio de cores. Mas mesmo assim eles não gostam. Ah, já sei! Sempre quando o coloridinho ver algum SiGma, a gente vai secar ele e vai por um monte de arco-íris. Daí pra onde ele olhar, vai ver todas as cores do arco-íris. Talvez ele passe mal por não estar adaptado a enxergar as cores que nem nós. Mas nós vamos conseguir. E talvez assim a gente pode tornar ele um coloridinho. Aí nós vamos poder falar esse comentário do mesmo jeito. Tipo assim, aonde minha língua? Já sarou. Tipo assim, virou coloridinho? Pi. Vai ficar legal. Combinado então. Afinal, tem algum coloridinho aí? Coloca arco-íris aí pra mim ver. Por favor. Beijo, coloridinho.